Eu sou clarinetista, faço parte do duo urbano, e o nosso objetivo é de expandir a cultura da música instrumental brasileira. Nós tivemos o contato com a música instrumental, principalmente o chorinho, dentro da universidade, que é a UEMG, Universidade do Estado de Minas Gerais. Lá nós fizemos parte de uma disciplina, que é a roda de choro, e com esse contato nós nos conhecemos e tivemos o interesse, né, de aprofundar um pouco sobre esse segmento, sobre esse estilo musical que é o chorinho e que também tem outras vertentes, que é o estilo da música instrumental brasileira, que é muito rica e tem várias nuances. 2 anos eu venho desenvolvendo esse trabalho aqui com o Luciano. E a nossa ideia, né, é desenvolver, né, o trabalho através da música instrumental brasileira. A nossa influência, né, veio mais da música brasileira mesmo, inclusive do choro, onde que a gente pôde aprender muito e até está fazendo improvisos e desenvolvendo esse trabalho nosso. Nós fizemos parte, em 2020, antes da pandemia, de uma roda de choro que era na Semana da Arte contra a Barbárie, né, relembrando a Semana da Arte Moderna de 1922. E assim nós fizemos uma roda de choro e fizemos também uma proposta que nós votaríamos no CCPE, para a gente fazer um movimento cultural, um encontro de músicos lá e fomentar também né, a cultura da música instrumental brasileira nesse espaço. Atualmente, eu e o Luciano, a gente vem compondo algumas músicas e estudando, né, em cima delas, estudando algumas coisas a respeito da música brasileira, que é algo que a gente gosta muito e é a nossa principal influência. Thank you.